E aí, galera, bom dia para você. Evangelho de João, capítulo 3, versículo 16, nos diz: Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Receba o amor de Deus na sua vida, crendo em Jesus como seu eterno Senhor e Salvador. Tenha a vida eterna. Creia, meu amado, e obedeça a palavra. Deus te ama. PR. Ponto Danilo Nunes, o seu amigo de todas as horas. Se gostar desse vídeo, dê o seu like, comente e compartilhe com todos os seus amigos. Não se esqueça de inscrever no nosso canal e deixar aquele sininho ativado. Assim que tivermos novos vídeos, você recebe as nossas notificações. Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará.